hoje a Lorena e o Anthony vão fazer uma sereia. Vamos ver qual sereia que fica mais bonita? Tá terminando já o dela, hein? Já que eu terminei. Deixa eu ver. A sereia da Lorena. Essa é a sereia da Lorena. Vamos ver a do Anthony agora, hein? Peraí. Olha a calda aqui. A calda tá pronta do Anthony. Agora ele tá fazendo o corpo da sereia. Vai, Anthony, falta o corpo da sereia e o cabelo. Não, falta só a cabeça da sereia. Vamos ver qual que vai ganhar, se é da Lorena ou se é do Anthony. Eu acho que eu ganhei. Olha a pintona dela. Meu nariz. Tem até uma pinta a sereia da Lorena. Calma que a do Anthony não tá pronta ainda. Calma aí. A dança tirando pra finalizar a sereia dele. E cabelo, meia calda. Aê. Cabeça. A cabeça da sereia. Vem aqui. Agora os cabelos.
mais bonita, mais bonita. Ó. Da Lorena tá entrando seu cabelo, né, Lorena? Uhum. A minha vai ser a Rapunzel, se chamar. O Ariel. É Ariel. A sua é Ariel? É. E a sua? O pai dela fez uma trança. Isso aqui. As duas sereias ficaram bonitas, né, Anthony? Sim! Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa um joinha aí. E tchau! Tchau!